A Ichiban Mitsubishi faz um convite para você. Venha conhecer o Auto Shopping SP Leste, no Complexo Aricanduva. Tem um Shopping Aricanduva do lado, o Interlar do outro. Quer dizer, a família inteira pode vir para cá e se divertir à vontade, né? Dá pra passar o dia aqui. E aqui eles têm 15 concessionários nesse shopping, com serviços também, serviços de despachante, acessórios, tudo para você que adora carro e com certeza fazer também uma comparação de todas as marcas, né? Tenho todos os concorrentes aqui dentro, Chrysler, Toyota, todos. E aqui você vai conferir uma promoção da Ichiban Mitsubishi, a picape L200, cabine dupla 4x4. E essa aqui já é nacional. Essa já é 100% nacional. E o preço? Valor referência em dólar comercial, qual é? 29.700 dólares. 29.700. Tem condição ainda se a pessoa chegar aqui com financiamento e tudo mais? A gente negocia, temos planos, temos taxas, recebemos usado na troca. É isso aí, gente. Agora o lançamento, olha só, a Pajero Sport toda remodelada, arredondada, ficou lindíssima. Se você quiser fazer um test drive, vale mesmo. O pessoal tem adorado esse carro. O carro está sendo um sucesso. E a tradição da Pajero, que já é um carro super conhecido, carrega, o pessoal adora. É isso aí, gente. Agora, vamos conhecer um pouquinho mais dela? Ali tem uma preta, motor V6 também? V6, 24 válvulas, 177 cavalos. E a condição para comprar Pajero Sport? 99, ainda para levar antes do Natal, qual é? 50% de entrada e 12 vezes sem juros. 12 vezes sem juros, pronta entrega, gente. O preço, 46.900 dólares comerciais, valor referência para você. E toda a linha Mitsubishi você vai conferir aqui com condição especial de pagamento. E a linha de seminovos também, tá certo, Eduardo? Tenho de todas as marcas revisados e com garantia. É muito importante que você venha até o Auto Shopping SP Leste, faça sua pesquisa, faça sua comparação e venha aproveitar um ótimo negócio aqui na Ichiban Mitsubishi. Segunda a sábado até às 10 da noite, das 8 às 10 da noite, domingo das 10 às 8. Avenida Aricanduva, 5555, ao lado do Shopping Aricanduva. Junto ao Shopping Aricanduva. Junto. Telefone? Tudo no mesmo complexo. 6100-6600. Não perca Ichiban Mitsubishi.